Conversei com o Chris sobre as peças novas. Felizmente, elas se integraram bem ao carro. Com sorte, você vai sentir a melhora. Então, experimente. Chegando à zona de DRS, prepare-se para abrir a asa. A distância está no seu MFD. Agora vamos tentar chegar ao roxo. Você ganha um bônus de consistência se conseguir encadear curvas boas. Thank you.
volta. É a última volta do programa. Concluído. Belo trabalho. Conseguimos dados excelentes nessa sessão. Então, volte para a garagem para eu passar os números. Seu combustível está quase acabando. Atenção, combustível quase acabando. Você precisa de um pit stop nas próximas duas voltas. Combustível para apenas uma volta. Nesta volta, entre nos boxes. Entre no box. Ao pilotar com a assistência dos boxes desativada, você vai ter que tomar cuidado com a velocidade ao entrar na área dos boxes. Se você cruzar a linha de limite rápido demais, vai sofrer uma punição. Veja as indicações na tela com a velocidade de meta e a distância até a linha de limite.
Por enquanto, nossa volta mais rápida é de 1 minuto 41,8. Sei que é tentador se concentrar totalmente na corrida, mas deveríamos reservar um tempo para executar a simulação de classificação. Tente executá-la antes que o terceiro treino livre termine, se puder. Estamos em quinto no sensor de velocidade. 291,5 km/h. Verificações concluídas. Estamos prontos.
Bem, o programa terminou, mas não foi muito útil. Infelizmente, vamos ter que repetir. Entre no box, por favor. Entre no box. Menos de uma volta de combustível agora, o tanque está vazio. Pronto, todos afastados, carro já para a pista. Thank you.
última volta. Você acertou o que pedimos. Continue assim. Por enquanto, nossa volta mais rápida é de 1:39,2. Vamos quando você quiser.
Certo, teste concluído. Belo trabalho, com certeza. Conseguimos muitas informações valiosas. Combustível para cerca de 3 voltas. Nossa melhor volta até agora é de 1 minuto 39,2. Estamos em 22º no sensor de velocidade. 297,6 km/h. É hora da gente lembrar do nosso top 3, que são... Bottas, Verstappen e Nunes. Que treino livre incrível! E teremos mais diversão ainda com as próximas etapas do fim de semana.